na rua 14 de julho. Então agora a gente vai deixar essa BR, que eu acho que é a 402. Sim. E vamos pegar uma CR, é isso, Bianca? É. Bianca hoje está de... Vire à esquerda na rua 14 de julho. Minha Cris tá dormindo. Não, a Cris tá só cochilando, Bianca. Tô acabando com ela, gente. Gasolina R$4,99. Eu acho que nós estamos num atalho, hein, Bianca? Ah, eu tenho que mudar a configuração no meu celular, porque ele sempre corta caminhos. Será um parque abandonado? Aqui do lado que parece um parque. E um local de caminhada? Não, a gente vai passar numa coisa. E aquela pontezinha. Ih, será que vai dar altura? Eu acho que não dá altura. Ah, aquilo ali não levanta, não? Ali parece que é um parque, ó. Ali é 2,20. Proibido caminhão. Pessoal, aqui é uma barragem Brandão, Lima Brandão. Aqui também tem uma passagem que a gente não consegue passar. Olha só, Joaquina tem 2,30 ali, 2,20 de altura, que a gente não conseguiu passar. Porque tem uma solda ali, ó. E aí vamos ver o que a gente acha, se a gente acha outro caminho. É isso aí, pessoal. Fomos impedidos de passar na ponte. Cadê o direito de ir e vir? A gente vai passar pela igreja ali. Dá pra ver ela melhor agora. Lá no fundo. Muito bonito. Ali tem um outro negócio. 3 metros. O dele passa? Não, ali vai entrar para esquerda, direita, esquerda agora. É isso mesmo. Olha só, pessoal, não pode entrar ali por causa que vai sair lá naquela ponte. É, se você for reto, você vai para 402, só que vai ter uma ponte de novo, né? O medo é... Mas agora não tem jeito, mas vai pra 402. Ali também tem, olha. A cidade é toda impedida. É isso aí, eu passei. Agora vamos ver nossos amigos. Acho que não sei se vai dar aqui. Tá falando que é 3,10. Ele tem 3,12 que ele falou. Meu pai tá subindo ali pra poder dar uma olhada. E ele vai tentar. Vamos ver. Olha pra mim! Olha pra mim, vê que eu fumei. Vê que eu fumei mais alto mesmo. Vai dar sim! Nossa, vai ser na pia. Não, dá sim, daqui. Dá sim. Dá sim. Não vai dar. Vamos lá, para. Já deu, gente. Daqui parece que dá. É, gente, acho que não deu. O moço tá dando uma informação ali pra gente tentar sair dessa cidade, que tá difícil. Pessoal, que loucura. A cidade é toda cheia dessas barreiras, dessas barras, né, de ferro. E cada um com altura específica aqui. Eu acho que é pra caminhão baú, caminhão de carga, não passar. E a Joaquina passou, mas os nossos amigos não passaram. Aqui a gente já tá no caminho certo, ó. E agora a gente vai tentar encontrar eles. Eles foram ali. A gente vai... O carro dele sem altura... Qual altura mesmo que ele falou? 3,12.
perigoso ele, mas ali deu mais de uns 5 centímetros para passar. De quem via de baixo parecia que dava. Porque nós entramos na cidade, se a gente não entra na cidade não ia ter esse problema. É, o GPS tem que mudar. O GPS aqui tá doidão. Não é que ele tá doido, ele tá te dando carro, cortando caminho, isso aqui. Quem iria imaginar que isso ia acontecer? Como é que tá aí, Bianca, a internet? Não tem internet. Elemento X. E ele vai sair aonde, você sabe? Ele tem que vir aqui. Estamos voltando procurando eles. Sai numa rua dessa aí? É, eu achava melhor nem ter saído de lá. É, a gente vai esperar. É isso aí, a gente vai esperar, daqui a pouco a gente se fala. Pessoal, na realidade o GPS jogou a gente pra passar na estrada menor. A gente caiu dentro da cidade. E a BR é a mesma, 402. E aí aconteceu essa dorzinha de cabeça aí. Mas o resto tá tudo beleza. Agora tem a ponte normal que a gente vai atravessar, que não é de ferro. Partiu, Jijoca! Como é que encontra pessoas boas, né? O senhor ali guiou ele, trouxe ele pra cá. Andou aí uns 10 minutos. E agora vamos lá, né? Partiu. Aqui, a ponte ia sair aqui, ó. A gente tava na cara do gol. Sobre o rio que a gente não sabe o nome. Mostra aí, Bianca. Água verdinha, olha só, azulzinha. Bonito, verde. Aqui os buritizais, as carnaúbas, que é a vegetação típica aqui, de mais frequência que a gente vê aqui. E os buracos continuam. Deixar os pequenos crescer. Ali vai para Cruz, Acaraú, Itapipoca. Eita pipoca!
Parazinho, Jijoca e Fortaleza 324. Na verdade, a gente está contornando aqui a cidade de... Como é que chama? Granja, né? Isso. E ela está ficando aqui à nossa esquerda. É, dá pra ver as torres da igreja. Aqui também tem uma passagem, olha só. Mas o certo é que não pode entrar também. Olha a loucura. Ali, ah, sai na outra ponte. Aquela ponte ali, Bianca. Que aqui a gente ia sair, ó. Ah, tá, aqui a gente corta caminho. É, a gente corta caminho aqui. Mas não compensa, pessoal. Se você tem um motorhome ou até mesmo caminhão aí, não entra na cidade que não passa. Para o asfalto tá todo assim, né? Será que vai estar? Acho que não. Acabou. Olha só que loucura. É isso aí, pessoal. Pessoal, tem uns trechos de buraco, aí pega um pedaço de asfalto bom. Agora a gente está passando aqui no asfalto muito bom. E a gente está a 5 km aí de Parazinho e 56 de Jericoacoara. Nós vamos fazer de tudo para não entrar na cidade. Esse GPS também tá doidão, manda a gente entrar nas cidades. Vamos ver o que dá. Vegetação aqui é a caatinga, é o cerrado. Acho que é mais cerrado. Não sei. E a gente sempre fica atento por causa dos bichinhos que podem surgir na pista, né? Comunicar, estamos sem rádio, não pega internet. Pessoal, a gente deu uma paradinha aqui porque o Wagner da Camper aqui na frente, da Camper Guria, parou para poder interligar as baterias. Ele tem placa solar, mas ele também usa o alternador para ajudar a carregar as baterias da Camper. Porque ele usa inversor ligado 24 horas para manter a geladeira dele, que é 220. Então consome muita energia. Só o fato do inversor ficar ligado já está consumindo mais. No nosso caso, a gente tem a nossa geladeira é 12 volts. Então a gente não usa inversor ligado direto. Muito pouco, só quando a gente precisa aí de uma energia 220 a gente liga o inversor. Agora, por exemplo, tá na placa solar e tá autônomo, tranquilo, não precisa de tá usando aí o alternador do carro. É mais quando a gente vai carregar o celular, o computador, né? É, até tem como, né, Cris? Se a gente tivesse um aparelho aí pra converter de 12 volts para 19 volts e se a gente quiser carregar o celular na direto dos outros, até bom, mas aí demora mais, né? Demora. E aí a gente liga o inversor só pra isso. Será que o carregador portátil é 12 volts? O carregador portátil ele gera 6 volts. Por isso que demora demais o carregador não. Vamos
aí, pessoal. A estradinha tá boa agora e vamos que vamos. Vegetação muito bonita, pessoal. Olha só, a gente vê. Tava mais alto um pouquinho. Passamos ali agora a entrada de Parazinho. Mas dessa vez o GPS não mandou entrar, não. De chão, mas tem que comer mais pra frente. Vai ver, não dá mais um pouco, mas de qualquer forma, acho que vai ser tudo só de chão. Ele fez outra rota agora, não, não sei. Acho que melhor é pra frente. Eu também acho. Esse nosso GPS, pessoal, tá doidão. Pessoal, a gente parou aqui pra ver o que, que a gente ia fazer. E aí, logo já parou um caminhoneiro aqui, ó, que é da região. Veio aqui e deu todas as informações pra gente. E a gente ficou impressionado com a simpatia. É, porque ele viu que a gente tava aqui. E aí ele falou que aquela entrada ali era a antiga entrada que entrava pra Jijoca. Quando essa estrada aqui era toda de pissarra. Então entrava por ali. E aí o GPS continua mandando entrar por ali. Mas que o asfalto que vai levar até Jijoca. E aí ele já passou um monte de informação ali pra gente que a gente tava meio perdido. Meio perdido, né? E já falou que se a gente quiser ir pra uma lagoa. Como é que é o nome? Lagoa, Bianca? Lagoa do Paraíso. Lagoa do Paraíso a gente pode ir. Lá tem tomada, tem lugar pra ficar. Show de bola. Valeu, Carlinhos. Obrigada. Valeu. Tchau. É isso aí, pessoal. Agora a gente vai pegar aqui uma estradinha secundária. Não é a entrada da cidade, mas fica mais fácil para ir para onde a gente está querendo. A gente vai para o camping do Tião. É muito conhecido aqui entre os viajantes. E de lá a gente vai ver o que a gente vai fazer. É lá na Lagoa do Paraíso, né, minha Bianca? Isso. A lagoa tem 10 km de extensão, pelo que eu tava vendo ontem. 10 km, Bianca? É. Dá pra criar uma pataiada nessa lagoa, não dá? Ah, não. Deixa só pra nós mesmo. É isso aí, pessoal. Qualquer novidade, eu mostro pra vocês. Agora vai ser a estradinha de chão, areia. A Joaquina tá acostumada com areia, olha só. Vamos passar nessa areia primeiro. Segundinha, dançou, partiu. Tamo junto. Só não pode atolar. É isso aí, muita plantação de caju, olha só. É isso aí, pessoal. Daqui a pouco. Pessoal, a gente saiu, pegamos aqui uma entrada secundária. Eu acho que a gente saiu fora da
cidade de Jijoca. Depois a gente vai conhecer, vou mostrar pra vocês. E vamos seguir em frente. Olha só. Estamos na famosa região de Jericoacoara. Vai tentar aí mostrar bastante coisa, dar bastante informações para vocês, que a gente veio um pouco perdido. Então, se a gente tiver de informação aí, a gente vai passar para você. A gente vai aí agora num camping, conhecido aí como Camping do Tião. Vamos ver se a gente faz uma parceria lá, vamos ver o preço, quanto que é. E de lá a gente vai fazer aí todos passeios aí que dê pra fazer. Agora a gente vai no asfalto até pegar um calçamento. E depois do calçamento virar. Acho que é a direita. Eu acho também. Tá muito calor. Ali é Mangue Seco, Jericoacoara, Lagoa do Paraíso. É direto, ó. Então, para Jericoacoara, a gente vai ter que entrar aqui à esquerda, ó, e ir para Lagoa do Paraíso. Daqui a pouco, irmão! A gente já tinha em mente já esse tipo de abordagem. Muita informação turística. Aqui na frente tem uma pousada. Pousada e restaurante Paraíso Natural. Olha só. Por falta de pousada, eu acho que não fica não, hein? É bonitinho. E o nosso destino é o Camping do Tião ou a Lagoa do Paraíso? Camping do Tião. Vamos ver se a gente acha o Tião aí. Você que é o Tião? Não, o Tião tá aqui. Pode colocar o carro pra dentro aí. É, mas a gente vai combinar com ele aí primeiro. Tá certo. Beleza? Legal, hein? Muita sombra. Tem uns motorhomes aí já, olha só. Tem chalés também. É. Vamos dar uma paradinha. Rapaz, eu tô achando que eu tô escondido. Tô achando que eu tô escondido. É isso aí. Eu tô achando que eu vou pro lugar. Eu sabia que é isso aí, cara de bola. Às vezes é que eu sou. Santa Catarina, para, rapaz, para de papo. É mesmo, né? Para. Já acompanho toda a cidade lá, pô. Show de bola. Ih, mas você tá falando igual o pessoal lá do Sul, a bola. Seja bem-vindo. Ah, a bandeira ali, olha. Oi, oi. Esses aí são os amigos que a gente fez também. Oi. Pra cá. E aí, pessoal? Rapaz, o negócio tá bom aí, velho. Estamos no saco. Estamos no saco da bandeira do Pará, pô. É doido. Estava lá na nossa mulher do Pará, né? Vamos correr outro lado de Salina, nós estamos no carro lá. Estamos
Mãe, mãe. Seu pai, não deu pra te estar filmando? Olha só, pessoal, a gente já chegou. Eu acho que tem alguém que conhece nós aqui, né? Prazer, Cris. Vai, Vanessa, manda lá aí. Olá. Prazer. Vai no búfalo, vai no búfalo. Manda aí. Vai no búfalo, vai no búfalo. O búfalo onde é ali, lá no búfalo. É isso aí. Essa aí é a Bianca. A Bianca. A gente ela voltou, ela voltou. É, o Igor já foi. Pessoal, a gente já chegou aqui, já conversamos ali com o Tião, que é o dono aí do camping, que dá nome ao camping. Tem bastante gente já acampada aqui. O valor cobrado aqui é R$25 por pessoa, a diária, para quem tiver de camping. E a gente vai ficar pelo menos um dia aí para conhecer esse local aí, e amanhã a gente vai resolver o que vamos fazer.